Olá pessoal, tudo bem? Hoje vai a dica para os veículos da Jeep Compass, Toro e Renegade a diesel 2.0. Então, chegou para nós aqui, nesse caso, uma Jeep Compass com um barulho, porém, esse barulho é bem diferente. Eu até pesquisei bastante e não encontrei nada parecido com esse barulho. Pelo que dá pra ver bastante ali na internet, o pessoal fala bastante do alternador, que tem essa polia aqui. Essa é uma polia roda livre, então ela costuma fazer bastante barulho. Porém, da maioria dos vídeos que eu assisti aí, não tinha esse tipo de barulho aí. Inclusive eu gravei, né? Eu vou colocar aqui para rodar, para vocês ouvirem esse barulho aí, porque de repente tem alguém que esteja com o mesmo defeito e não esteja encontrando esse problema. Então eu removi o alternador, inclusive levei numa autoelétrica para testar na bancada e não apresentou o barulho. Então tinha sim uma chance de não ser o alternador. Então a gente correu o risco ali de trocar igual essa polia aqui e resolver o problema. Eu vou colocar o barulho aqui, o antes e o depois, para vocês ouvirem aí e esse vídeo ajude vocês também, tá?